terminar então a nossa aula de hoje com a aula de português. Aí eu vou passar para vocês alguns exercícios para a gente fazer uma fixação aí, tá? Já para a prova, vocês já vão guardando esses exercícios aí, tá bom? Então, pega lá seu caderno de português, bota seu cabeçalho bonitinho, tá? Colégio Nascimento, a data de hoje, português, fixação número 1. Aí a gente vai copiar juntinho, eu vou dar um tempinho para vocês estarem fazendo, depois a gente corrige, tá? Então, número 1, escreva no plural. Escreva no plural. Pula uma linha. Móvel, funil. Você pode botar embaixo, vou botar do lado, porque eu não tenho mais espaço, mas vocês podem botar do lado, tá? É, podem botar embaixo. Coração. E a última, que é trem. Vou dar um tempinho para vocês. Vocês façam e aí depois a gente vai fazer a correção. Não se esquece que tudo que vocês já estudaram, né, tá no livro, aí vocês podem olhar. Isso aí a gente aprendeu essa semana, né? Plural e singular nós aprendemos na segunda-feira. Nada difícil. Muito bem. Só quatro palavrinhas, rapidinho, né? Então vamos botar elas no plural. O plural de móvel é móveis, não esquece do acento. O plural de funil, ó, palavras terminadas em L, a gente tira o L, né? E acrescenta o is. Funis. Coração, o plural de coração, a gente vai trocar por ões. Lembrando que algumas continuam dessa mesma forma, só acrescento S. Outras a gente bota ões e outras ães. Então, coração, corações, tá? Sempre o til em cima do O, tá? E o trem, a gente troca o M pelo N, S. Vai ficar. Desculpa. Vai ficar trens. Dessa forma aí. Qualquer dúvida que vocês tenham, voltem lá no livro, na explicação, procura bonitinho, tá? Não fica com dúvida, não. Tira dúvida no nosso livro também. Qualquer coisa pode me perguntar no chat, que eu vou estar sempre por lá. Bom, vamos lá. Se você não conseguiu copiar o número 1 todo, você para o vídeo, tá? Volta um pouquinho para você copiar. Pula uma linha, número 2, reescreva. Reescreva, vocês sabem o que é para fazer, né? Escrever de novo. Reescreva as palavras. As palavras. Acrescentando, não vai dar tudo aqui não, mas eu vou botar aqui, ó. Vamos separar as sílabas. Acrescentando S na primeira sílaba, aqui, ó. Na primeira sílaba, ponto, siga o modelo, siga o modelo dessa forma aqui, tá bom? Agora a gente vai fazer ali as palavras e eu vou mostrar para vocês qual é o modelo que vocês estarem fazendo. Pote. Aí vocês vão acrescentar o S na primeira sílaba. Primeira sílaba aqui, ó. Pó.
Então, o S é aqui que você tem que acrescentar. Vai ficar dessa forma aqui, ó. Pós T, viu? Ó, acrescentei o S na primeira sílaba. Agora vocês vão fazer as outras e depois eu vou corrigir. Pato. Bata. Gato. E juta. Vou botar aqui do lado, mas vocês podem pôr embaixo, tá bom? Vou dar um tempinho para vocês estarem fazendo e depois eu vou corrigir. Então, um minutinho vocês conseguem fazer isso aí. Lembrando que vocês têm que copiar junto comigo, né? Palavra por palavra, bem juntinho. Reescreva as palavras acrescentando S na primeira sílaba. É só seguir o que a gente fez no modelo aqui. Tá? Bora lá? Caso você não tenha conseguido fazer, aí você já sabe que você vai estar parando o vídeo e fazendo novamente. Ou fazendo e depois você volta para corrigir. Pato vai ficar. Pasto. Bata vai ficar. Basta. Ó, acrescentando o S na primeira sílaba. Aqui, ó. Gato vai ficar. Isso mesmo. Gasto. E juta vai ficar justa. Tá bom? Dessa forma aí que a gente acrescenta o S nas primeiras sílabas para poder formar novas palavras, viram? Pote, poste, pato, pasto, bata, basta, gato, gasto, juta, justa. E agora nós temos ainda o nosso número 3, tá bom? Bom, no nosso número 3, nós vamos fazer o contrário do que nós fizemos no número 1, tá? A gente vai passar agora para o singular. Gente, se a tia estiver fazendo muito rápido, vocês já sabem, dá uma paradinha no vídeo, faz o trabalho e depois volta para corrigir, tá? Então, vamos lá. Número 3, ó. Escreva. No singular. Escreva no singular. Bom, escrever no singular, se a palavra tá no plural, você vai passar ela pro singular. Então, a gente vai botar aqui, letra A, as, réguas. Letra B, os mingaus. Os mingaus. Letra C. Os lençóis. Letra D. Os gases. Os gases. E a letra E. Os tambores, tá? É isso aí. Agora vocês façam e daqui a pouquinho a gente vai corrigir, tá? Vou dar pra vocês aí um tempinho, copia e já faz. Isso. Bom, espero que vocês tenham conseguido copiar tudo e caso vocês não tenham conseguido fazer ainda, para o vídeo, tá? Vamos lá. As réguas, vai botar no singular. Peço tirar o S. A régua. Tá bom? A régua. Os mingaus. O mingau. Simples, não tem nada de difícil aí, tá bom? Os lençóis. O lençol. Sóis é plural de palavras que tem L no final. Os gases. O gás. Palavra
palavras terminadas com S, acrescento ES. Os tambores, ó. O tambor. Aí foi utilizado o artigo na frente só para fazer a diferenciação aí das palavras, tá bom? Agora, quero que vocês peguem o livro de português só para a gente dar uma revisadinha em algumas coisas que nós já estudamos, só para a gente relembrar, para vocês não esquecerem e depois vocês conseguirem, né, estudar para a prova, tudinho, saber bastante aí o que nós estamos falando. Bom, esses exercícios que a tia passou para vocês são exercícios referentes ao número do substantivo. E aí, número do substantivo é o singular e o plural. Algumas palavras, o plural aí, ele vai modificar bastante a palavra, que a gente até viu alguns casos especiais. No caso de palavras que terminam em R, em S e em Z, nós fazemos o plural acrescentando ES. Tá? Aqui, ó, termina em R. Tambor, acrescento ES para fazer o plural. Tambores. E se fosse com Z? Veloz. Velozes, tá bom? Então, e algumas também, ó, terminadas com S. Gás, gases. É só você prestar atenção. Aí, depois nós vimos um segundo caso aí, os substantivos que terminam em M, que a gente estava no outro exercício, né? É, trem, a gente acrescenta NS, substitui, né, o M pelo NS, vai ficar trens. Bombom, bombões, tá? E aí, quando faz a modificação para o plural, a pronúncia da palavra também modifica, tá? Ela dá uma mudada aí. E depois, na outra página ali, na 145, nós vimos as palavras terminadas com L. Au, el, ol e u. Porque o il é outra situação, né? A gente vai acrescentar aí o IS aqui, ó. Lençol, termina com ol, ou no caso com L, e a gente acrescentou IS, e vai ficar lençóis, pardal, pardais, animal, animais, azul, azuis, tá bom? A gente faz o plural dessa forma. Já os substantivos que terminam com IL, ou il, né? O plural é feito de duas formas diferentes aí. Numa situação, você pode mudar, aqui não tem nenhuma, você pode mudar, no caso, igual que tá no nosso livro, né? Barril, e aí você muda o L e acrescenta o S, vai ficar barris. Ou em outras situações, como na palavra réptil, ó, réptil, nós vamos tirar isso aqui. Isso aqui tudo, né? O I também. E vamos acrescentar eis. Aqui, ó. Répteis. Tá bom? Aí acrescenta o eis no lugar do il. Tá bom? Dessa forma aí. Não se esqueçam. Depois nós vimos ali as regrinhas para palavras terminadas em ão. Né? Aqui não tem nenhuma. No outro exercício tinha. Palavras terminadas em ão, coração, mão, anão, feijão, pão. Para cada uma situação existe uma regra diferente. Dependendo da palavra, o plural vai ser modificado. Por exemplo, coração, eu vou modificar, eu vou tirar o ão e vou botar ões. Então, vai ficar corações. Mão, eu não preciso modificar nada, eu só acrescento S. Vai ficar mãos, mão, mãos. Aí eu preciso saber quem modifica e quem não modifica. No caso, para você ter essa certeza, você pode ir pronunciando a palavra. Mães? Mães é mãe. Já é outra situação, né? Mão, mãos ou mão, mãos. Vai ficar errado. Então, o correto é mãos, tá? Assim como cristão, cristãos, não é cristões. Tá? É cristãos. Irmão, irmãos. Tá bom? É só você pronunciar. E no caso de pão, né?
Temos aí pães, a gente vai modificar, vai tirar o ão, botar o ães. Pães, cão, cães. Só a gente precisa ter esse cuidado nessa regra aí, tá? E saber quem modifica para onde. Depois ali nós vimos também as palavras que terminam em S, que a gente até falou aqui, né? Que a gente vai colocar, no caso elas são oxítonas, né? Elas já são acentuadas ou a sílaba tônica e terminam em S, a gente vai acrescentar ês. Mas quando elas forem paroxítonas terminadas em S ou X, a gente não tem como fazer aí a troca de nada ou acrescentar nada. A gente só precisa identificar com o artigo masculino ou feminino, tá? No caso de lápis, eu não tenho como acrescentar, porque lápis é um paroxítono acentuado. Então, lápis termina com S, é paroxítona e é acentuada. Eu não tenho como acrescentar nada aí, eu vou ter que fazer o plural utilizando o artigo, os lápis, tá? Não modifica nada, só o artigo que vem antes. É o tórax ou a xerox, as xerox. Não muda nada, não vai acrescentar nada na palavra, só no artigo que vem antes, tá bom? E por último ali, nós vimos também isso, as palavras que são compostas, né? Os substantivos compostos, eles, alguns modificam e outros não modificam. A primeira palavra continua no singular e a segunda vai para o plural, como guarda, chuva, guarda, chuvas. Não vai as duas palavras para o plural. No caso de segunda-feira, segundas-feiras. Porque segunda-feira existe mais de uma segunda-feira. Tá bom? Então, é isso aí. Dei uma lembradinha com vocês desse conteúdo que foi tão importante. Que nós vimos e depois nós vimos palavras terminadas... Terminadas não, palavras com as, es, is, os e us. Né? Que pode estar tanto no começo da sílaba... quanto no final da sílaba, no começo da palavra ou no final da palavra, perdão. No começo da palavra ela vai estar ali na primeira sílaba, na segunda sílaba ou no final da palavra vai estar. Pode ser escrever, aqui ó, escreva, pode ser resposta, duas vezes o S, né? E no final, como nos plurais, né? Réguas, gazes, tá bom? Então, é isso aí que a gente falou e que a gente precisa ter atenção. Agora, na próxima aula de português, a gente vai ter conteúdo novo aí, tá bom? Fiquem atentos, façam todas as anotações. Caso você não tenha conseguido corrigir tudo, você volta o vídeo para fazer. Um beijo, fiquem com Jesus, até a próxima aula.